tô me dando murro. Pegaram o cara lá, ó. Tô saindo agora. Morreu. Ah, macho, tirou a cara. O menor não morreu aqui na frente, viu, mano? Cara ali em cima, ó. 155, 160. É, aí mesmo. Ele deu num capaneiro e tirou a cara. Vai atirar. Achei só um moleque frouxo, hein? Caralho, mano, que bagulho, filho da puta, viu, mano? Já está vindo? Ainda não. Vou fazer corrente de... de smoke, viu? Pra frente. Vamos tentar pegar aqui, ó. Olha o leproso ali, ó. No S, no S. É ele aí mesmo, vai ter que ficar cagando com o pau. Ele smoke aqui pra cima, viu? O cara aqui na frente, tá dois, ó. Ó o cara aqui na direita. Pega a negativa aqui. Chewbacca ali, ó. Chewbacca ali 160. Chewbacca 160. Tem um Chewbacca 220 e um Chewbacca 170. Jogou a granada. Jogou... fiz uma granada. Tem um aqui de lado. É, mano, tem um leproso ali, de lado. O outro ali tomou muita bala, o outro. E fecha neles, né, mano? Tem um cara aqui já aqui em cima, ó. Será que esse cara tá solo, hein, mano? Tá, tem um solo na esquerda. Vou encosta. Vou encostar aqui e uma atrás. Derrubei. Boa. O da direita? Sim. Mas ainda tem outro lá com ele. Tem um aqui em cima, né? Bora pegar esse cara de cima, né, não? Pode, ir, mano. É, ele tá sozinho. O Chewbacca aqui em cima, mano. Tá ruim, gente. Mas tá ali. Outro, o cara lá, mano. Mas o outro lá vai levantar ele. Joga algum corno do Chewbacca, mano. Tô rilando aqui. É porque os dois são Chewbacca, mano. Porque eu derrubei. É. E tem o daqui da esquerda também, é. O do 205 ali eu derrubei, mas o cara vai levantar ele. Ai, filho de uma puta. É 3, mano. É 3. É 3. Tão sim. Tão sim. Tão. Porque o cara aqui tem visão do Chewbacca e não atira, eu acho. Tá aí, na frente de vocês aí, ó. Subir isso aí, consegue atirar em cima aí, aí na frente. Tão aí em cima já eles, ó. Vai, pega. Boa. Boa. Só mais um. Vai, derrubei os dois. Tá mirando em XWM, vai, Jota, nele. Ele tá de snipe, não tem como ele dar sprint, não. Boa, garoto. Caralho, o Caio carregou, meu. Você tá doido, o Jota jogou muito. Eu sou fã desse cara, mano. Aí tá vindo.